Fala pessoal, boa tarde, tudo ótimo com vocês? Rogério Júnior para mais um vídeo aqui com vocês. No vídeo de hoje, abertura do mês de agosto, primeiro dia útil do mês de agosto, hoje é 3 de agosto de 2020. Nós vamos começar a falar sobre investimentos em ações, fundos imobiliários, carteiras recomendadas. Então vamos lá, vou mostrar um pouquinho também para você dos meus investimentos, o que que eu fiz. O que que eu vou fazer, como eu estou fazendo, tá? Eu acabei esquecendo, eu falei que ia gravar, eu prometi que ia gravar, e eu acabei esquecendo, então a primeira parte eu já gravei, a primeira parte eu já gravei, perdão, a primeira parte eu já apliquei, tá? Eu vou fazer a gravação aqui investindo 45 mil, o João, vem cá, João, vai fazer mostrando investindo mais 1.000, e a primeira parte eu já gravei. A primeira parte eu já investi, então 10 mil que foi da nossa carteira recomendada eu já investi e agora eu vou fazer o investimento, 5 mil também da carteira para dividendos eu já investi, agora eu vou fazer o investimento de mais 10 mil em mais ações, mais 5 mil em fundos imobiliários e mais 5 mil em outros fundos imobiliários. Então vamos lá, eu vou compartilhar minha tela com você, esse vídeo vai ficar um pouco mais descontraído, um pouco mais despojado, mas nós vamos fazer isso juntos, tá bom? Então, tá aqui tela compartilhada. Este é o nosso canal de investimentos no Telegram. Aqui nós já recomendamos, ó, quanto que foi a nossa carteira recomendada de ações do mês passado, mais de 20% de rentabilidade, foi bem, bem bacana. Já passamos a nossa carteira recomendada aqui para agosto, tá? Nesse mês de agosto, nós vamos enviar algumas recomendações gratuitas para que vocês possam testar estas recomendações, para que vocês possam começar a aplicar este recurso por conta própria. E a partir do mês que vem, nós lançaremos os produtos de investimentos, tá bom? E vocês poderão investir em carteira recomendada de ação mensal, carteira recomendada de ação semanal, fundos imobiliários, vamos ter. ETFs recomendados, vamos ter commodity, vamos ter moedas, vamos ter ações americanas conhecidas como estoques, acho que fundo imobiliário eu já falei, vamos ter dicas de cripto, enfim, vai ser um produto bem completo esse produto de investimentos, tá bom? Vai ser um módulo bem completo. Deixa eu deixar o João aparecer um pouco mais aqui. E vamos lá, eu já estou logado aqui na Nova Futura. Eu vou fazer o bem burrão aqui, tá bom? Bem burrão. E vocês vão poder acompanhar isso aí junto comigo, tá? Não que eu esteja chamando nenhum de vocês de burro, pelo amor de Deus, a gente vai fazer do jeito mais cru possível, mais simplista possível, para vocês acompanharem aí como é que faz investimentos, tá bom? Então, deixa eu ver aqui até nas finanças para mostrar para vocês. Aqui é o que já tá, extratos. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Eu transferi hoje, tá vendo? 3 do 8, 40 mil aqui para Nova Futura. E aqui eu já investi os primeiros 15 mil. Então agora eu tenho mais 25 para investir, tá vendo? 15 mil eu já investi. Então tá faltando investir os outros 25. Então nesse momento nós vamos lá no Home Broker aqui da Nova Futura, tá? Em cada corretora funciona de um jeito. E nós vamos falar mais aqui para vocês sobre o Home Broker. Tá, então mostrando aqui para vocês, vou falar quais investimentos eu já fiz, tá? Eu coloquei 10 mil aqui, diversificado na carteira recomendada de ações aqui do Rogério, que já está lá no grupo, tá bom? E já coloquei 5 mil aqui na carteira recomendada de dividendos do Rogério, também já está lá no grupo. Agora nós vamos fazer aqui mais 10 mil de investimento nestas ações aqui. Então o que que a gente faz? Pega aqui as ações e vamos colocar aqui em pesquisar ela. A gente já continua. Então vamos lá, continuando aqui, tá? Ações aqui, eu vou procurar uma por uma e a gente vai fazer conta junto, mostrar para vocês aí como é que compra fracionado, tá? Então, Locaweb primeiro, LWSA3, vou pesquisar aqui no papel padrão, cliquei no comprar. Ele jogou aqui para mim no Ordem a Mercado, lembrando que aqui nós estamos no Home Broker, tá? Então, quando eu quero comprar um papel fracionado, eu coloco o F na frente, correto? Correto. O F aqui na frente, então eu coloquei aqui. Quantidade que eu quero comprar? Eu quero comprar R$ 1.000 dessa ação.
R$ 1.000. Então, o que que eu faço aqui? Eu abro a calculadora, coloco R$ 1.000 e divido pelo valor da última negociação. Vai dar 20 ações aproximadamente. Então, eu coloco aqui quantidade 20 e o valor que eu quero comprar. Eu quero comprar pelo valor do mercado agora, R$ 49,42. Isso vai me custar R$ 988,40. Vou colocar aqui minha assinatura digital e vou clicar em comprar. Enviar ordem de compra LWSAF3F, tá? Que é local web fracionado, quantidade 20, preço R$ 49,42, valor R$ 988. Sim. Pronto, já enviamos essa ordem de compra, já está aqui posicionado para ser executado. Então, para a gente comprar, tem que alguém querer vender. Agora a gente já vai para a próxima ação aqui, tá bom? Agora vamos aqui para a próxima ação. Eu vou pesquisar o BBSA3, Banco do Brasil. Isso. Banco do Brasil, vem mais para cá. Para você poder acompanhar aí junto com a gente. Tira aquela tomada ali. Vamos para o Banco do Brasil. Vamos ver qual que é o valor. Vou ter que colocar fracionado também. 34,72. Também quero comprar aproximadamente R$ 1.000. Vamos abrir aqui a calculadora. R$ 1.000 dividido por 34,72. Neste caso aqui, nós vamos comprar 29 desse, tá? 28,80. Vamos comprar 29. Ações, nós queremos comprar ele a 34,72, valor de mercado, vai sair R$ 1.006 essas ações aqui. Colocamos aqui assinatura digital, pode clicar aqui em manter na sua assinatura digital aí e vamos clicar aqui em comprar. Deseja comprar Banco do Brasil, fracionado, quantidade 29 ao preço de 34,72? Sim. Já temos aqui nossas duas primeiras ordens executadas, tá bom? Já estão aqui, ó, as duas já foram executadas no valor de mercado. Nossa próxima ação agora que nós vamos comprar é Fleury, certo? Certo. Fleury, deixa eu tirar isso aqui, eu sou muito metódico. Então, Fleury 3F também, certo? Certo. Fleury está 26,55. Vamos aqui na nossa calculadora, R$ 1.000 dividido por 26,55. Vai dar 37 ações da Fleury. Então, nós colocamos aqui 37 ao valor de 26,56, correto? Opa, 55. Caiu, a gente cai junto. Beleza? Vamos clicar em comprar? Vamos. Tá com medo? Não sei. R$ 982, sim. Já investiu 40 mil na sua vida? Ainda não tem essa, essa oportunidade. Dá uma tremederia ou não? Não, de volta, tá firme. Vamos para o próximo. Qual que é essa? Marfrig. Marfrig. Vamos colocar. Rogério, por que que eu estou colocando um F na frente? Você quer explicar, João, ou quer que eu explico? Por que que eu estou colocando um F na frente? Ele está colocando um F na frente, pessoal, porque ele está comprando ação fracionária. Se você não quer comprar ação fracionária, você não coloca o F. E aí você compra um lote de ações, que são 100 ações. Agora, se você não tem dinheiro ou não quer comprar um lote, você coloca o F na frente para você comprar a ação fracionária. Aí você consegue comprar de uma ação a 99 ações. Tá. Qual que é o mínimo de ação que uma pessoa pode comprar de uma empresa? Uma. Tá. Se eu tenho R$ 20, vamos ver quanto que custa essa Marfrig. Como é que é? Marfrig. Por que que ela não tá... Aqui, ó. Marfrig custa R$ 14. Certo. Se eu tenho R$ 10, eu consigo comprar uma ação da Marfrig? Não. Não consigo? Não. Se eu tenho R$ 23, eu consigo comprar uma ação e meia da Marfrig? Não, só uma ação. E o que que acontece com a diferença entre o valor que eu tenho, meus 22 e esses 14? Fica o valor da diferença vai ficar na sua corretora ou no seu banco. Tá, então eu consigo comprar ação fracionada utilizando o F. Sim. Tá.
E para eu, qual que é o máximo de ação que eu posso comprar de uma empresa? 1.000 ações, 10.000 ações. O que tiver disponível no isso. Mercado, na verdade, né? É. Tem que sempre pensar nisso aí. A Marfrig a gente ainda não comprou, né? Não. Ó, o Fleury ainda não foi executado, hein, galera? Não foi executado ainda. Então tá, se eu colocar 100 UF aqui, então 100 UF eu sou obrigado a comprar no mínimo 100 ações? Sim. E de 100 em 100 ações, certo? Certo. Então eu teria que comprar 100 vezes 14,64. E essa aqui é a mais barata que a gente comprou até agora, né? Sim. 100 vezes 14,64. R$ 1.400 eu teria que comprar de Marfrig. Isso. Se eu não tiver 1.464, eu não consigo comprar um lote dela. Não. Aí eu tenho obrigatoriamente que usar o F na frente. Sim. Entenderam aí? Eu não entendi nada. então, eu tenho que colocar obrigatoriamente o F aqui neste caso, tá? Nós queremos comprar aqui 1.000 dividido por 14,64. Vamos comprar 68 da Marfrig. 68 ao preço de 14,64, correto? Correto. Comprar? Comprar. R$ 995. Ordem já foi enviada para o mercado. Próxima ação que nós vamos comprar, ABCB4. Vamos colocar o nosso F de proteção. ABC Brasil. Essa ABC Brasil é do que essa empresa? Banco ABC. Ah, o Amaro Bank? Isso. Era isso. Era. Agora eu não sei agora se chama disso. É o Banco ABC. Também custa 14,06 essa Sim. daí? Ah, não, a outra era 14,6. Essa é 0,06. Tem gente que fala, ah, isso não faz diferença. Que isso? Está só executando parcial? É, executou parcialmente. Tinha gente vendendo ao seu valor. Ah lá, agora pegou e executou tudo. Vocês viram, pessoal? Cambada de pó, brincadeira. Não é isso, não. Mas o que, que aconteceu? Eu estava querendo comprar ao preço de 14,64. E demorou para ter pessoas aqui querendo vender. O pessoal estava querendo vender... Primeiro venderam só 11 ações fracionadas. E aí venderam no preço de 14,64, 11 minhas foram executadas. E aqui tinha sido executado 20, você reparou? É. Tinha sido executada 11 da Marfrig e 20 da Fleury. E depois de um tempinho foi executado tudo. Ou seja, alguém vendeu mais ainda, eu comprei e outras pessoas também puderam comprar. Então aqui as quatro já estão executadas, tá? Vamos para a nossa calculadora novamente. 1.000 dividido por 14,06. Vamos comprar 71 ações da ABC. 71 ações, queremos comprar ao preço de 14,06. E vamos executar a mercado. Rogério, por que você está executando a mercado? Porque eu quero, comprar essa ação agora no preço que ela está. Como é uma ação para o mês inteiro, teve ali, por exemplo, a Localweb, né, que já estava com 3% de valorização hoje, mas isso não me importa. Para a Localweb, a gente está esperando uma valorização de 10 a 15% no mês. Então, subiu 3, ainda estamos esperando 7. Essa aqui, ó, a ABC, ela não teve variação ainda no dia. Então, não tem problema isso daí, tá bom? Não tem problema, ó, já foi executada do ABC o valor completo. Se você quiser comprar com valor um pouquinho melhor, nós podemos deixar a ordem posicionada a mercado. O que, que seria isso? Eu vou fazer aqui na próxima, ó, na Pomo 3. Então, Pomo 3... É a Marco Polo. Marco Polo está com uma expectativa de bastante alta, tá? Marco Polo custa R$2,75? Sim. Qual que é um preço aí que você acha que a gente poderia colocar para Marco Polo só para deixar uma ordem posicionada, não entrar mercado? Ou ela vai subir direto? Não dá para saber. Ó, Marco Polo está com uma desvalorização de 0,36, então a gente está pegando ela um pouquinho melhor do que quem pegou de manhã. Eu vou deixar ela 2,74 para a gente ver. Aí corre o risco de não ser executado. É. Mas vou deixar para que vocês entendam isso. Então, dividido por 2,74, eu vou comprar 365 ações da Marco Polo. Agora em lote. Aqui, por exemplo, eu poderia usar da Marco Polo sem o F, correto? Porque correto. Eu vou comprar mais de 100. Mas e os outros 64? Então, eu tenho que comprar 300 em lote e 64 fracionada? Você pode acabar colocando isso no mercado 364
Ou você, se for da sua preferência, você colocar 300 e colocar 64 fracionário. Mas você pode colocar a quantidade de 364. Mas aí no fracionado ou no inteiro? No inteiro. Então, vamos testar o que ele está falando aqui, ó. Vou tirar o fracionado, continua sendo Marco Polo, vou colocar aqui 364. Opa, ó que legal. Não pode. Ó, a quantidade não é múltiplo do lote de negociação. O papel possui lote mínimo para negociação de 100. O lote desejado recomende ao mercado fracionário. Deseja continuar? Sim. Então, o que que nós vamos fazer aqui? Vamos fazer as duas? Vamos Sim. fazer o seguinte. Nós vamos colocar pomo 3, sem o F. Vamos comprar 300 no valor de mercado, 2,75, certo? E Certo. depois nós vamos comprar 64 e vamos tentar a 2,74. Certo. Entenderam? Acho que ficou claro aí para todo mundo. Tá certo? Era 364 que nós compraríamos, Isso. né? 365, na verdade. Então, comprar vai custar 825. Agora deixou comprar. Por quê? Porque é múltiplo de 100. Então, sim, está aqui já posicionada para comprar, já executou a mercado. Então, nós vamos tentar novamente aqui o pomo 3. Agora com o F, por ser fracionado, vamos pegar 65 e vamos tentar comprar ao preço de 2,74. Então, o mercado está aqui agora no 2,75. Aqui é para cima, aqui é para baixo. Eu estou posicionando uma ordem aqui embaixo. Então, se alguém vender para pegar a minha ordem, vender mais barato do que está agora, a minha ordem é executada. Então, vamos tentar aqui, 2,74. Deseja comprar mais R$ 178? Sim. E vou deixar aqui posicionada. Vamos torcer para que até o final do vídeo seja executado, tá bom? Está a ordem aqui em aberto, eu posso alterar ela, posso cancelar. Vamos deixar ela ali posicionada. Próxima, Klabin, certo? Isso. Klabin. A Klabin custa 4,18, então dá para fazer a mesma coisa. A Klabin já valorizou 2%, então estamos pegando ela num preço um pouquinho pior do que quem pegou de manhã. Klabin, vamos colocar aqui 1.000 dividido por 4,18, 239 ações da Klabin. Então vou colocar o F aqui para fazer mais rápido. Vamos colocar 239. Opa! Sim, ele muda automático aqui para o F. Você é louco? Subiu para 4,19. Ah, tá. Tava 4,18. Nossa, eu achei que tava 2,18, galera. Quase falei, não, vocês estão doido. Não, porque eu pensei, olha só que loucura isso. Na minha cabeça aqui, eu pensei, tá, preula, tá 2,18. O negócio valorizou 100%, bem dizer, né? De 2,18 para 4,19. Não, foi um centavo que valorizou. É, mas eu vou tentar comprar ela aqui no 4,18 mesmo, tá? Certo? Não vou colocar a mercado, não. Vou tentar a 4,18 mesmo. A ordem rejeitada. Por quê? Será que é porque o meu preço está menor do que o preço do mercado? Não sei. Eu não sei que eu falo. Essa a gente não sabe informar. Vamos ver o que aconteceu aqui, ó. Rejeitada. Reenviar esta ordem? Vamos tentar. Rejeitado de novo. Vamos tentar sem o F, compra 200 e depois compra as 39. Para ver se é o problema, Vamos é isso. limpar. É Klabin que a gente está, né? Isso. Klabin. Vamos comprar 200 Isso. a 4,18. Isso. Comprar. E depois a gente vai tentar o quê? E agora comprar 39. Acionado. 39 a 4,19. Ele já Isso. subiu. Uhum. Com F já tá. Comprar. Sim. Ó, a 4,19 já foi executada, porque o mercado oscilou para 4,18 e já subiu para 4,19. Então, nós estamos agora com várias executadas, estamos esperando a Klabin chegar em 4,18 e a Pomo chegar em 2,74, certo? Certo.
Esperamos que chegue até o final do vídeo. E temos uma da Klabin que foi rejeitada aqui. É, será que dá para eu cancelar essa daqui? Não. Não tem a opção de cancelar, né? Uhum. Tá, então foi rejeitada. A gente vai ignorar essa daí. Próxima. Que é essa daqui? IMC. É a ação da KFC, Pizza Hut, Viena. Diz a lenda que a KFC vai subir, né? Sim, a KFC vai subir. Mil. É uma torcida ou é uma análise? Não, KFC sobe. É, dividido por 4,07, vamos comprar 245 ações, tá? Então, fracionado, 245 a 4,07, comprar, sim. Também foi rejeitada, provavelmente porque já subiu. Não, eu acho que o que está acontecendo, eles não estão aceitando que compre 245 fracionários. Você tem que comprar 200 em lote e 45 fracionário. Será? Igual aconteceu com a Cabo. Entendi. Entenderam aí, pessoal? Pode ser também que eles... É, poderia ser que eles não tenham a ação disponível, né? É. A quantidade disponível para ser comprado agora. Mas a explicação dele é mais plausível, tá? Que era 39 e já foi executada. Então, aqui, qual que é a explicação? Então, a gente vai ter que comprar 200 e depois mais 45. É ali o 63 que a gente está? Isso. Então, eu tenho que comprar 200 a 4,07 sem ser fracionária, certo? Isso. Tá certo tudo? Comprar. Mandei. Já foi executada. É isso. E agora a gente tem que comprar o fracionada. 45. Um preço um pouquinho melhor, viado. O lote menor vai comprar mais barato. Comprar. Sim. Opa! Executou. Klabin foi executada, hein? Compramos um pouquinho mais barato. Só falta pomo. Klabin foi executada. Ó, Klabin a gente comprou 200 a 4,18 e 39 a 4,19. E agora a gente executou 200 a 4,07 da 1000 e falta 45 com um preço um pouquinho melhor. Vamos ver se vai ser executado, vamos ver se ela já variou. É, já voltou para o 4,07, né? É, vamos ter que aguardar, tanto a Pomo quanto a Meal 3. Essa aqui já foi as duas, né? Sim. Agora nós vamos para a IGT. A, opa, não. IGTA 3 é o Iguatemi. Isso. 1000 dividido por 33,33. Dá 30, certinho. Então temos que colocar aqui o F. Vamos colocar aqui 30 e vamos comprar a 33,35, correto? Correto. E vamos executar. E já está posicionado ali. Estamos aguardando a execução. Já executou. E o último. Vivara. Vivara? Vivara. Vivara. Ele viu vara, você viu? Né? É, 1000 dividido por 21,70 dá 46. Então tem que ser fracionária. Dá 46,08. Não é 46 mesmo. Vamos comprar a 21,70. Já caiu 2,12% no dia. E vamos clicar em comprar. Sim. Já foi executada a mercado. Ficou faltando quais execuções nossas? Foi pois faltando como fracionário. Não foi executada. Só a fração? Só a fracionária. E? A Meal. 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 Não foi executada. Inteira? Não. Não. É só a fracionária. Só a... Fracionária. Eu acho que a outra foi executada só a fracionária. Aqui, ó.
239 foi rejeitada, Meial foi rejeitada com 245. Então, a Klabin, a Pomo são 65. É, só a fracionária que não foi executada, certo? Que a gente colocou abaixo do mercado, um centavo abaixo. É, as duas não foram executadas a fracionária, né? Sim. Beleza? Beleza. Então, vou fechar aqui rapidamente o home broker para vocês verem. Tinha 25 mil aqui, agora vai ter 16 mil, provavelmente. Fechando o home broker, vamos olhar novamente. E agora temos aqui 15.031, provavelmente foram executadas, não. As rejeitadas vão sumir daqui, será? Não. É, faltam 65. Isso aqui é a Pomo 3, faltam quantas? 65 a 2,74. E essa aqui faltam 45 a 4,6. 45 a 4,06. Beleza? Beleza. Mas... quer mostrar em alguma das duas como altera? Para ser executada? Isso. Então vamos clicar aqui em alterar ordem. Ele vai jogar para cá. O último preço é 2,75. Vamos executar ela aqui a 2,75. Vai dar R$178. Vamos clicar em colocar aqui a assinatura novamente. Alterar. Vamos executar sim. Pronto. Agora ela já foi executada. Duas foram rejeitadas. E a outra foi executada. A outra executou automático, né? Executou, olha lá. Cadê? Aqui. Ali, a 45. Sim, aqui, ó. A 406 foi executada. E a Pomo 3 foi executada a 275 depois da gente editar, tá bom? Então, vamos fechar o Home Broker aqui. E agora a gente já volta com o Home Broker falando de fundos imobiliários. Então, galera, todas as nossas compras de ações já foram executadas aqui, tá bom? Todas as nossas compras de ações já foram executadas, todas. Até agora nós já compramos aproximadamente R$10 mil nessas... aproximadamente não, exatamente R$10 mil nessa primeira carteira de recomendação, é o que está no grupo. B3SA3, BTOW3, CSAN3, CIRI3, EZTC3, Magalu, né? MGLU3, PETR4, VALE, Vale 3, né? Vivara 3, que é VVAR3, e a VEG, a torcida que tem mais torcida que Corinthians e Flamengo, é a VEG 3. Então, essas daqui nós já compramos 10 mil aqui, já compramos as ações de dividendos para o mês, B3SA3, BBSE3, GGBR4, VIVT4 e TRPL4. Nós vamos utilizar muitas siglas, tá bom? De vez em quando a gente vai falar o nome da empresa, mas na maioria dos casos vamos utilizar siglas. Então, colocamos 10 mil aqui, colocamos 5 mil aqui. Acabamos de gravar mostrando para vocês e o procedimento para fazer isso daqui ou isso daqui é o mesmo, certo? Então, é a mesma coisa, o vídeo só ficou mais curto. Aqui já foi executada também, então a gente pode tirar, tá? É o meu relatório aqui do que eu já fiz. Então, as ações aqui também já foram compradas. Então, a gente já comprou aqui R$ 25 mil em ações para o mês de agosto. Agora, nós vamos comprar mais 8 fundos. Vamos comprar aí aproximadamente R$ 1.250 em cada fundo, totalizando R$ 10 mil dividido em 8 fundos. Já estamos aqui no Home Broker. Tivemos as nossas duas ordens rejeitadas. A nossa explicação aqui da ordem rejeitada é porque dava para comprar 2 lotes cheios de Klabin, KLBN4, ia dar 200, certo? E depois um lote fracionário de 39. A mesma coisa para Pomo, não foi? Foi para Pomo, para Meial. A mesma coisa para Meial. E nós tentamos comprar um lote fracionário acima de 100, ele não deixa, tá? Então a primeira explicação é: se você quer comprar 100 e qualquer coisa, 200 e qualquer coisa, 227 ações de alguma empresa, você tem que comprar dois lotes cheios, então 200 ações, e mais 37 em lote fracionário, tá bom? Essa é uma boa dica aí para vocês. Agora vamos começar a falar de fundos imobiliários. Fundos imobiliários.
Vamos pesquisar aqui também pelo código, tá? Fundo imobiliário sempre tem o final 11, né? Sim. Sempre tem o final 11. Por que algumas ações têm o final 3 e outras têm o final 4? As ações com final 3 são ações ordinárias. São ações... Ordinária! Um padre Washington que fez elas. São ações que você vira sócio da empresa. Você está virando, você está investindo para ser sócio da empresa. Ação que tem 4 é ação preferencial, chama PN. Você está, você não tem direito a voto, você só está investindo na empresa para receber dividendos, valorização e essas coisas. Ok. Então vamos falar desse primeiro fundo, pelo primeiro fundo BCFF11. Vamos pesquisar aqui o fundo. Opa. Vamos colocar aqui ordem. Ah, tem títulos aqui, enfim. Ok. Falando sobre os fundos, esse aqui, ó, F2BCFFICI, ele está com a última negociação em 84,40. Ele está com 0,82 de rebaixamento, agora 0,88. Cai mais aí até a gente comprar enquanto eu converso aqui. Eu quero comprar 1.250 deste fundo imobiliário, né, desse FI, certo? É. Eu poderia comprar R$50 desse fundo imobiliário? Não. Eu poderia comprar... Por que não? Que eu não posso comprar 50 desse fundo. Porque a última negociação dele é 84. Você está comprando a preço de mercado. Então, eu tenho que comprar pelo menos um lote de fundo cheio. Ou pelo menos um fundo cheio. Sim. Fundo imobiliário tem lote? Eu tenho que comprar 10, 100, 20 lote? Não, não tem lote. Você pode comprar tanto 234, 200, que... 2. 2, pode. 3, pode. 17, pode. 281, pode. Tá. Tem um limite máximo que eu posso comprar do fundo imobiliário? O limite de quantas cotas ele tem no mercado. O que ele está disponível, porque isso. Tem outras pessoas que são donos desse fundo também, né? Sim. Ok. Tá, então R$84,00, eu posso comprar... Para eu comprar desse fundo, eu tenho que ter no mínimo R$84,40. Sim. Menos que isso, eu não consigo comprar nenhuma fração. Eu não consigo comprar 0,7 dele com R$50,00? Não, não consegue. Tá. Se eu tiver R$120,00, eu não consigo comprar 1,5 desse fundo? Não, você consegue comprar um. E os outros 40 sobra na corretora. Isso. Então tá, então eu tenho que fazer a mesma continha de novo, certo? Certo. Calculadora. Eu quero comprar R$1.250 desse fundo. Sim. É isso mesmo? 10 mil, eu vou comprar 8 fundos, 1.250. 1.250 dividido pelo valor dele de mercado agora, 84,32. Então eu vou comprar 19 dele, é isso? Não, 14. Ou 15 dele, porque 14,8 dá para cima. Então vamos comprar 15 dele? Sim. 15, aí eu coloco o preço de mercado, é isso? Isso. 84,38? Sim. Tá certo? Certo. Por que tá dando 1.265? Que ali você fez volta na conta. Ah, é, 1.250. Eu tô lembrando das ações a R$1.000. Não, 1.265 é só R$15 a mais. Então tá beleza, tá? É. Então vamos executar. Ou não? Vamos. Opa, caiu. 84,32. Subiu. Não, vou deixar 32. Tá oscilando aqui. Vamos ver se a gente pega 84,32. Coloca 37. Você tinha colocado 38? Coloca 37. Então, 35. 35. Nem eu, nem você. Pronto. Aí... Apesar que o valor não muda nada aqui. É, então. Muita mixaria de mudança no valor. Vamos, mas vamos colocar 35. Senão, a gente edita. É. Posicionei. Cadê? Aqui, a compra de 15 BCFF11 a 84,35. Vamos para o próximo IRDM11. Opa, coloquei no lugar errado, né? Aí não funciona, galera. FI Iridium CI, nós queremos comprar também 1.250 dividido por 109. Vai dar 11,46. Nesse aqui nós vamos comprar 11, tá? A 109 cravado. Saúde. Eita!
Ó, foi executado o nosso BSFF11 a 84,35. Esse aqui, olha lá, já subiu, mas nós queremos a 109. Vamos deixar ali, já está posicionado. Vamos para o nosso próximo HGLG11. HGLG11 está 178. Está ficando caro a brincadeira. 178,79. Vai dar para comprar 7. Vamos colocar aqui 7 no preço de 178,79. E vamos comprar. Era 7 mesmo, é de 1.280. Opa, caiu, caiu. Caiu, a gente muda. Sim. Temos dois aqui posicionados que não foram executados. Ah, opa, comprei mais baratinho. Agora falta o IRDM11. Tá, 136, 1.250 dividido por 136,41 dá 9,16. Então temos que comprar. Não posso comprar 9,16? Não. Isso é chato também. Por que não? Aqui, ó, porque 9,16, olha lá. Não não aceita. permite, Não, então 9 ponto. não permite. Ah, seu ladrão. 6,41, certo? Certo. Comprar. Comprar. E acabamos aqui as compras do Rogério. O IRDM11 ainda não foi. Vamos ver se ele alterou muito o preço. 109,05. Subiu um pouquinho. Vou manter ali para que a gente consiga comprar nesse preço. Então, comprei as quatro recomendadas aqui, os quatro fundos recomendados pelo Rogério e pelo João. O HGLG, o João também estava recomendando, né? O João estava com 5, então eu tirei para manter 8 diferentes aqui, tá? Vamos limpar aqui os campos, vamos aqui para o FI Max Rense ER. Nossa, que Ju. Max, renda variável. Rense. Que João Pobrão, você viu os que eu recomendo? É tudo caro, ele quer um de 10 contos. Mas o de 10 conto é bom. Você que tem R$ 22, você consegue comprar duas cotas desse fundo imobiliário, certo? Certo. Ó, serve para pessoas que têm menos capital. Não é um erro. O João, como ele tem menos capital, ele está investindo em ações e fundos imobiliários que permitem a compra dele com o capital que ele tem para que ele possa fazer a diversificação, tá? 1.250 dividido por 10,83. Dá para comprar 115 e comprei tudo, sou dono. 115 no preço de 10,83. Vamos comprar 116. 116 e comprar. Ó, o Já executou? IRDM11 ainda não foi executado. Será que até o final do vídeo vai ser executado? Vamos Fica a dúvida. lá. Ó, o João metendo as caras agora, comprando um carão. 1.250 dividido por 123,94. 10, exatamente 10. 10 a 123,94. Rogério, sempre tenho que fazer isso daí? Sempre. João, você tem alguma recomendação para fazer diferente do que a gente está fazendo? Não. O cara vai ter que fazer isso aqui para comprar as ações Vai. dele, né? Quanto tempo a gente já está de vídeo? 40 minutos aí, mas aqui a gente está ensinando passo a passo, está descontraído, está brincando. É realmente para você aprender a fazer, tá bom, cabeção? Você tem que assistir o vídeo. E aí você vai aprender. É um processo aí, mas, cara, é um dia no mês, como é a carteira recomendada mensal, tanto de fundo quanto de dividendos, cara, é um dia no mês você aplicar seu dinheiro, acho que vale a pena você investir, não é perder tempo a investir. Enquanto falava, caiu e a gente vai comprar mais barato. Pô, que dá. Ah, não, vai passar muito. Não, agora eu vou comprar mais barato. Já eu mandei essa daqui. Agora vamos para vinho. É ações de vinho, é? Não, você é da igreja. Vinho, 1.250 dividido por 56,50, 22,12 vai ser 22 mesmo.
ao preço de R$56,50, tá? Certinho? Certinho. Comprar. Sim. Já foi executada. E a nossa última compra, VISC 11, é do Leonardo da Vinci. 1.250 dividido por 102,41 dá 12,2. Então, vamos comprar 12 dela a 102,41. Cara, presta atenção. Agora, a gente fez algumas brincadeiras aqui, mas eu sou bem focado no que eu estou fazendo. Então, presta atenção para você não errar. Apesar que agora já passou uma boa parte do vídeo, né? É, e você pode estar me xingando agora porque eu não falei isso no começo. Mas presta atenção quando você for digitar o preço que você quer comprar aqui, porque em ações sempre tem gente, ações, fundos imobiliários, no day trade, no swing, sempre tem gente especulando. O que é especulando? É alguém que deixou o preço lá em cima para vender ou lá embaixo para comprar. E se você, sem querer, em vez de digitar 102,41, você digitar 201,41, e mandar executar rápido, porque você está com pressinha, querendo fazer as coisas sem prestar atenção. Até engasguei, velho. Você pode acabar tomando uma paulada desnecessária, tá bom? Correto? Correto. Então, sempre preste atenção. A quantidade, não. Se você comprar uma quantidade maior, pode ser até beleza, você só vende ali o que você não queria, porque dá para você vender. Você comprou 12, depois dá para você vender uma só duas, correto? Três, quatro, porque você é dono. Você é dono de 12, então vamos supor que sem querer, em vez de comprar 12, você tinha saldo e você comprou 21. Você não quer ficar com as 21, você só quer ficar com 12. Você vende a diferença, tá bom? Você vende a diferença, não tem problema. Você vai vender 9 e vai manter as 12 que você tinha. Só que, se isso aqui, esse fundo imobiliário, custa 102,34 e você entrar vendendo, comprando a mercado a 201 e alguém tiver posicionado tentando vender a 200, a sua ordem vai ser executada a 201 e você vai ter perdido aí R$1.000 logo de cara, porque você vai ter que esperar esse fundo ter toda essa valorização de 102 até 201. Então, presta atenção e toma cuidado aqui na hora de digitar o preço, tá bom? Então, 102,34, total aqui que eu quero comprar 1.228 e comprando, sim, executada já direto. Ficou faltando comprar uma da minha recomendação, que é o IRDM11, e uma da recomendação do João, que é o XPLG11. Isso aqui é a ver com a XP mesmo? É um fundo imobiliário de logística da XP. Tá vendo? Não sou tão burro. Só parece. A gente está tentando comprar 123,93 e no mercado está 123,94, 95, oscilando, tá? E o outro nós estamos tentando comprar a 109, acho que está 109,05, 109,02. 01, estava 05, né? Na hora que a gente olhou, 02, 01 já caiu. Então vou deixar aqui, provavelmente isso deve ser executado aí até o final do dia. Qual que é o último horário para negociação de fundos imobiliários e ações? 17? 17. Eu acho que é 18, não é? No horário de verão era 18 horas, 17, e até 19. Atualmente é 17 horas, o mercado já está fechando. Tá, belezinha. Vou deixar isso aqui, até o final do vídeo a gente volta aqui nesse Home Broker. Vocês repararam aí que, por mais que pode parecer um processo um pouquinho chato ou talvez um pouquinho trabalhoso, a gente foi fazendo conta aqui de quanto que a gente queria comprar, porque a gente queria comprar em valor financeiro cada ação e cada fundo imobiliário. Fizemos investimento aqui, agora vai estar 5 mil. Deixa eu fechar aqui e mostrar para vocês. Home Broker. Abrir aqui em tela cheia. E vamos mostrar aqui para vocês, ó, 5.120. E esse 5.120 é um valor que nós vamos utilizar para a nossa carteira semanal, tá bom? Na carteira semanal nós vamos utilizar 5.000. Então vai ser 5.000 essa semana. Aí no, na sexta-feira a gente, na verdade, sempre na segunda, né? Na segunda nós vamos colocar 5.000 e depois vamos tirar na próxima segunda, que vamos realocar esse 5.000 em outra carteira recomendada diferente. Opa, o da XP já foi. O da XP só está faltando o IRDM 11. E as outras ordens que foram rejeitadas aqui,
porque a gente colocou um fracionário acima do lote cheio, tá? 239,1, 245 a outra. Pronto, tudo executado, tá faltando só o IRDM11, todo o resto já foi executado. Até o final do vídeo, nós teremos as informações completas. Aqui eu fiz tudo pela Nova Futura, vamos voltar aí, João? Volta aí no Excel e vamos falar para a galera aqui quanto aproximadamente a gente gastou, tá? Nós compramos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 ações. 25 ações. Qual que é o custo da operação pela Nova Futura? R$6,98. Então, nós tivemos um custo de R$174,50 para fazer a execução dessas ações e nós compramos aqui 25 mil em ações, tá? Então, 25 mil mais 1%, isso representou aí 0,6% do nosso investimento. 25 mil mais 0,6%. Quanto que eu tinha falado que custou? 25 vezes 6,98. 174, 0,7%, tá? 25 mil mais 0,7%. Isso, exatamente 0,69%, tá? Então, fica pra você aí, cara. Se você... É a minha corretora de confiança, tá? Eu confio muito na Nova Futura e confio muito na Genial Investimentos, tá? Nova Futura Investimentos, Genial Investimentos. Eu já tive problemas com a Rico e com a XP Investimentos. Eu tô recomendando que você tenha obrigação de usar a Nova Futura? Não. Eu tô falando para você, em maneira alguma, usar a XP e a Rico? Também não. Não é nenhum dos dois que eu tô fazendo. Eu tô falando que, para mim, vale a pena, pelo tanto que eu confio na Nova Futura, pagar esses R$ 175 de taxa para a compra destas ações e de fundos imobiliários. Qual que é a taxa da Nova Futura? R$6,98 também. Então, compramos 8 fundos imobiliários, 8 vezes 6,98, R$55 mais 175. Tivemos um total de taxa de R$ 230, mas foi R$ 230 em 35 mil de investimento. Pô, você está investindo 35 mil, vale a pena você economizar 230 para ter uma proteção, que eu confio nessa corretora? Às vezes não vale, concorda comigo? Sim. Mas você que tem um capital menor, aí olha só o que a gente vai falar. A gente vai falar junto isso aqui. Você que tem um capital menor, imagina o João. Quanto que é o seu capital para investimento hoje? Meu capital hoje, que eu invisto todo mês? Hoje eu tenho aproximadamente mil reais, 1.050. R$1.050. Você imagina para o João, vale a pena para o João gastar ou investir, porque no meu caso eu considero um investimento de proteção, apesar do Banco Inter ser muito bom, não é esse ponto que eu quero chegar. Valeria a pena para o João, com os R$1.050 que ele tem hoje, pagar em taxas, vamos usar o termo pagar, gastar em taxas, R$230? Não compensaria. Por que não compensaria? Porque nos R$1.000 do João, se ele gastar R$230 em taxa, significa que ele está gastando 23% do capital dele em taxas. Então, ele teria que ter uma carteira que valorizaria muito só para cobrir as taxas, certo? Por exemplo, a nossa carteira recomendada no mês passado, ela foi ótima. Você concorda que 20% é ótimo? É muito bom. É muito bom. Se ele tivesse feito pela Nova Futura com os R$1.000 dele no mês passado, só para cobrir as taxas, ele ainda sairia com prejuízo de R$30. Então, não compensa ele ter que pagar essas taxas por causa do tamanho do capital. Entenderam essa conta, essa regra? Então, agora eu vou mostrar para vocês investindo R$5.000 e o João também vai mostrar para vocês investindo R$1.000. Dá para a gente fazer nesse vídeo? O seu também? Você quer fazer depois? Tá meio assim. A gente, qualquer coisa, dá uma pausa no vídeo aqui para ele não ficar muito longo, mas vocês entenderam, tá? Então, R$35.000. Eu gastar R$230 em taxa, legal, porque é só 0,6.
Eu estou esperando para essa carteira recomendada pelo menos 5% de valorização. Pode cair? Óbvio que pode. É um mercado de renda variável. Nós tivemos no Brasil aqui um baita de um preço, no mundo inteiro, por causa do Covid. Então, tivemos uma bela queda em janeiro, fevereiro e março. De abril para frente, nós viemos recuperando, tá? Em junho, nós já zeramos as nossas perdas com ações e fundos imobiliários. E agora, em julho, a gente teve a nossa primeiro mês com valorização. Estamos com a nossa carteira recomendada aí com 20% de rentabilidade, porque em junho tinha zerado, foi 20% rentável em julho, então está com 20% de rentabilidade. Mas é isso. Isso que eu queria falar nessa parte aqui, para a gente dividir, para a gente ir lá para o do Banco Inter. Eu nunca investi pelo Banco Inter, eu sempre, como eu já falei, fiz pela Genial e pela Nova Futura. E agora, Banco Inter é só um aplicativo? Não, dá para fazer pelo computador. Dá para fazer pelo computador? Dá. Ah, se dá para fazer pelo computador, eu vou dar só uma pausa no vídeo e já volto. Mas ficou claro para vocês, tá bom? Capital alto, use a corretora que você mais gosta. Eu gosto de Nova Futura, mas você usa a que você mais gosta. Lá no site da Hotmart, na nossa área de membros, nós vamos deixar um vídeo gratuito, onde a gente vai ensinar você a cadastrar na Nova Futura, na Genial, na XP, na Rico, na Clear, na Isinvest, no Banco Inter, no BTG Pactual. E lá nós vamos falar a taxa de cada um, os prós e contras de cada um. Você escolhe o que você preferir. Vamos ensinar também a cadastrar na Venue. Uhum. Vamos ensinar a cadastrar nas corretoras de criptomoeda, na Mercado Bitcoin, na Foxbit, na Brasil Bitcoin, na Coinbase. Enfim. E você vai poder operar na corretora que você mais gosta. Nós vamos falar as taxas de todas elas e os prós e contras de todas elas. E você faz na corretora que você preferir. Então agora nós vamos falar de Banco Inter. Nem vou pausar o vídeo, vamos colocar aqui Banco Inter. Então agora a gente vai falar do Banco Inter aqui, vamos fazer aqui pelo próprio computador. Então vamos acessar o site do Banco Inter. Eu vou acessar minha conta. Vou colocar aqui minha agência e conta, vou dar uma pausa no vídeo para deixar essa informação oculta e volto em um segundo. Aqui ele perguntou minha localização, vou permitir, ok, entendi, vou clicar aqui em rage, e aqui eu tenho que colocar o meu iSafe, certo? Não, aí sua senha. Tá, então vou colocar minha senha aqui e já volto. Coloquei aqui minha senha, agora eu tenho que colocar o iSafe aqui do Banco Inter, gerar, ver o código, beleza, gerou, vou colocar aqui o meu código e já volto. Pronto, coloquei o código, já estou aqui dentro do Banco Inter, dentro da minha conta. Está aqui os 5 mil que eu coloquei para fazer a aplicação. E por aqui nós vamos fazer o investimento desses 5 mil reais, tá bom? Eu vou só fazer uma conta aqui de como que eu vou investir esses 5 mil e eu já volto aqui para falar com vocês. Então, pessoal, voltando aqui, depois de uma pausa rápida aí, um segundo de pausa. Definimos aqui qual carteira que nós vamos fazer para o valor menor, tá? E vamos fazer junto com vocês aqui. Nós vamos vir aqui em investimentos. Depois. Home Broker. Isso. Vai abrir aqui o nosso Home Broker. Cadê ele? Tá, um segundo eu já volto, eu preciso fazer esse procedimento aqui, que é criar uma assinatura digital pelo aplicativo. Pronto, fiz o procedimento no aplicativo, foi bem simples de fazer, tá? Era bom até que eu tivesse falado para vocês, deixa eu abrir aqui o aplicativo novamente, que eu faço olhando para ele e falando para vocês. Eu acessei o aplicativo, vim aqui em Pay Investimentos, depois selecionei Home Broker. E na primeira visita, que é o Home Broker, ele já pediu para eu criar uma assinatura digital. Não está focando, mas enfim, eu criei a assinatura digital, são 8 dígitos e aí tudo já funcionou para vir aqui para o site. Vou clicar aqui, onde está mandando, vai abrir o Home Broker e nós vamos começar o nosso trabalho. O Home Broker é pop-up, sempre permitir. Vamos fechar, vamos clicar aqui novamente. Eu não estou com a tela compartilhada. Não estava, não. Eu não estava com a tela compartilhada, agora estava sim.
Voltando aqui, tela compartilhada. Estava com a tela compartilhada assim, é que normalmente ele fica com uma barra verde em volta, não estava. Estamos aqui no Home Broker agora do Banco Inter, tá bom? Pelo site normal, dá para fazer pelo aplicativo também, correto? Correto. Então, pelo aplicativo dá para fazer, muito tranquilo. Nós definimos aqui que nós vamos colocar 3 mil em ações e 2 mil em fundos imobiliários. Nós vamos colocar uma parte em ações aqui, buscando uma valorização maior, e uma parte em proteção. Rogério, por que você não vai só buscando a valorização? Porque nós estamos vivendo um período meio sombrio, ninguém sabe sobre a segunda onda do Covid, ninguém sabe o que vai acontecer com o dólar, a bolsa está num patamar muito alto, a gente não sabe se isso é especulação ou é realmente valorização. Então não adianta você só querer uma valorização. Obviamente que a gente quer uma valorização aqui média de 30%, tá? Mas você quer pagar o pato de uma desvalorização de 30%? Ninguém quer, certo? Então, a gente coloca aqui uma para valorização e umas para proteção. Então, na média aqui, se nós conseguirmos qualquer coisa acima de 10% de valorização, tá show de bola. E em fundos imobiliários, se a gente conseguir aí qualquer coisa acima de 5% de valorização, para a gente tá show de bola, ter uma média aí de 7,5%, 8% de valorização, para a gente nós já vamos ficar muito felizes, qualquer coisa que vier acima disso vai ser muito bom, tá bom? Aqui é o que a gente espera máximo para cada um, tá? Com a 28, 36, 36, 43, 5, 7, 4, então a gente tá buscando aí até um máximo de 20% de rentabilidade, só que nós não queremos perder mais de 10% do capital, tá beleza? Então, ficou explicado, vamos começar aqui. São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vamos dividir 3 mil por 8. Vamos colocar R$ 375 em cada uma e vamos ter que fazer aquele procedimento novamente, tá? Então, BBSA3 é a nossa primeira aqui. Onde que a gente vai papel aqui? Papel padrão. Papel padrão. Comprar. Ele abre aqui um pop-upzinho e aí o pop-up é igualzinho aquele cantinho da Nova Futura, né? Sim. Vamos ter que colocar aqui o F. Tá R$34,30. Vamos abrir aqui novamente a nossa calculadora. Quanto que a gente quer colocar? 375 dividido por R$34,30 dá 11. Então vamos colocar 11 aqui, quantidade 11 a R$34,30, correto? Correto. Sua assinatura digital. Eita, coloquei tudo errado. Vou manter aqui minha assinatura digital. Vou clicar aqui em comprar. Deseja comprar? Sim. Conta depósito sem saldo para esta operação. Login. O que aconteceu aqui? Conta depósito Bovespa sem saldo para esta operação. Login 5128398. Valor disponível zero. Valor total da ordem. Ok. Deixa eu verificar aqui o que aconteceu. Se eu tenho que alocar o recurso aqui e já volto. Pessoal, eu decidi aqui que eu vou fazer pelo aplicativo, tá? Então eu vou conectar o aplicativo aqui do Zoom e aí eu vou compartilhar a tela do aplicativo. Já volto em um segundo. Voltando aqui às gravações, nós decidimos agora fazer através do aplicativo, tá? Então, vou compartilhar a tela pelo celular e nós vamos fazer isso juntos, tá? Compartilhar, tela, iniciar agora. Tela compartilhada, já estou aqui na tela do aplicativo. Banco Inter, entrar, vou colocar aqui minha digital. Já estamos logados aqui no aplicativo, saldo da conta, total investido ainda temos zero aqui, tá? Mas eu preciso saber. Só isso. Vou clicar aqui em Pai Investimentos, total investido, já mostrei para vocês que está zero. Vou clicar aqui em Home Broker e agora nós vamos aqui adicionar os papéis que a gente quer realizar os nossos investimentos. Vou abrir aqui a calculadora no computador para eu fazer de forma mais rápida, tá bom? Então, primeiro papel, BBSA3F, né? Aí a gente vai em operar.
operar. Vai, coloca o papel. BBSA3F, clicar em pesquisar. É BBAS. Oh, meu Deus. AS. Operar BBAS3. Apareceu aqui, nós queremos comprar um lote de 11. Ah, o valor de mercado está R$ 34,30, vai custar R$ 373, certo? Certo. Posso comprar? Pode. Comprar. Sua assinatura. A minha assinatura digital. É, vou parar de compartilhar aqui, né? Porque senão não vai ser legal. Já volto aqui com o compartilhamento. Cadê o zoom aqui para eu parar de compartilhar? Pronto, só para eu colocar ali minha assinatura digital. Estou compartilhando a tela novamente. Aqui pelo celular eu tive o mesmo problema, tá bom? Como eu nunca usei o Banco Inter, eu não sei como é que resolve. O João já usou, mas ele não conhece esse problema que está dando aqui. Eu vou pausar o vídeo novamente, vou entrar em contato com a corretora e vou verificar com eles aqui o que que a gente precisa fazer para resolver este tipo de problema, tá bom? Isso para mim é estranho. Conta depósito sem saldo para esta operação. E a nossa conta tem saldo. Então eu volto aqui em um segundo. Fala pessoal, voltando aqui, um pouco decepcionado com o Banco Inter, tá? Vou falar a verdade para vocês, não minto em nenhum dos meus vídeos. A sessão foi até inspirada aqui. Liguei para o Banco Inter, passei mais de 20 minutos na primeira tentativa de ligação, não fui atendido, tá bom? Já passou das 17, ok, entendo isso, amanhã ligo novamente. Depois liguei de novo, passei mais 8 minutos, não fui atendido, desliguei a ligação. E corretora gratuita tem dessas, tá bom? Por isso que eu particularmente não gosto. Estou dizendo que o Banco Inter é ruim? Não. Mas como a minha primeira experiência com o Banco Inter foi negativa, porque tentei executar a ordem a mercado, não foi possível. E aí, como todo bom inteligente, todo bom brasileiro, aí vim pesquisar aqui no Google, achei um vídeo no YouTube, um rapaz fala bacana. E aqui na primeira resposta, ele não conseguiu, tá? Vou até mostrar aqui com o João, mandei o print para ele, ó. Conta depósito Bovespa sem saldo para esta operação. Aqui meu login falando que não tinha valor disponível, sendo que tem R$ 5.000 no Banco Inter. Estou gravando o vídeo no dia 3 do 8 e transferi esses R$ 5.000 hoje. Quais são os dois possíveis motivos aqui, ó? O Banco Inter fala que por uma proteção nossa, ele permite um limite operacional de apenas 50% do capital na aplicação de investidor e o resto tem que ficar em investimento seguro, renda fixa, tá bom? Não é esse o meu interesse, não é esse o meu interesse. Depois teve uma outra pessoa que já fala aqui, resposta robótica do atendente, que o dinheiro tem que dormir na corretora. Ou seja, se você transferiu para o Banco Inter hoje, só amanhã que o seu dinheiro vai estar disponível para que você faça o investimento. Por que isso, Rogério? Falando na prática para vocês, porque de hoje para amanhã eles vão utilizar o seu dinheiro, né? Então, é uma corretora com taxa zero? Sim, é uma corretora com taxa zero. Mas tem esse detalhezinho aí que no primeiro dia, espero que seja só um dia mesmo, no primeiro dia eles não deixam você utilizar o seu dinheiro para operar. Provavelmente eles estão operando com o seu dinheiro. Tenho 32 anos, não sou velho, mas já sou um cara mais velho. Eu gosto de ter um telefone para eu xingar, para eu não vou falar palavrão, porque quando estiver monetizando o vídeo vai atrapalhar a monetização. Mas eu gosto de mandar as pessoas para aquele lugar, eu gosto de ter uma pessoa para xingar quando as minhas coisas dão problema. Então, eu gosto de, na hora que eu ligar no telefone, em menos de um minuto já ter ser atendido para expor o meu problema, pelo menos.
se vai ser resolvido, quanto mais rápido, melhor, mas eu gosto de ter alguém que me atenda rápido. Tanto a Nova Futura, quanto a Genial Investimentos, tem esse atendimento por telefone muito rápido. O João está aqui, ele já é da nova geração, o João tem 18 anos, ele já é da era digital. Então, para ele, um banco digital faz muito mais sentido. Uma corretora digital faz muito mais sentido. Quando ele aplicou pela primeira vez, o dinheiro já estava no Banco Inter há alguns dias. Então, ele não passou por esse problema, tá bom? Eu passei por esse problema. O João, obviamente, vai defender o Banco Inter, porque nunca teve problema com o Banco Inter. Não tem jeito, tá? Vamos pontuar uma coisa aqui em primeiro lugar. Se o seu capital é baixo, capital baixo, eu estou falando menos de 5 mil reais, tá bom? Menos de 5 mil reais é um capital baixo. Por que que eu estou falando capital baixo? Porque se você for investir em 10 ações pela Nova Futura, tendo 5 mil reais, você vai estar pagando aí R$69,98 de custo, R$69,90, R$69,80 de custos. Isso já representa 1% aí, mais de 1% do seu capital. Então, já não é legal, tá bom? É melhor que você opere na Nova Futura com mais de 5 mil reais. Por quê? Igual eu dei o exemplo aqui, com mil reais. Se o João fosse investir em 10 ações, gastaria R$69,90. De mil reais já são 6%. E venhamos e convenhamos, 6% de valorização numa carteira é uma ótima valorização mensal, tá? Então, ele ter a obrigação de já começar o mês tendo que buscar 7% só para pagar a taxa é burrice, tá? Então, para quem tem menos de 5 mil, é melhor ainda assim que você utilize um Banco Inter da vida e qualquer outro que é gratuito. E uma Clear da vida, tá bom? Apesar de você não ter esse suporte telefônico rápido, com qualidade, do jeito que eu gosto. Se você tem mais de 5 mil, use uma Nova Futura, use uma Genial, use uma XP, porque o Maís investe, porque você liga e vai ser atendido rapidamente, tá? Como que eu posso encerrar esse vídeo aqui para não ficar com esse clima chato? No próximo vídeo já fica a dica, né? Não deixou o seu like no vídeo? Já deixa o seu like, pô, que conteúdo legal, trazendo o João, um menino novo, investindo aí para mostrar que não tem idade. Tem idade, João? Não. Você começou a investir com quantos anos? Com 18. 18, tem 18 anos, é menino ainda. Então não tem idade para você começar a investir. Tem valor mínimo para começar a investir? Não. Não tem valor mínimo. Eu esperei ter mais de 50 mil reais. Não foi agora, tá? Em 2017, até antes, 2016 para 2017, foi quando eu comecei a investir mais pesado nesse mercado de renda variável. Antes eu fazia meus investimentos ali. Aí, em 2016, conheci o mercado de cripto, comecei a brincar. 2016 para 2017, comecei a brincar mais forte com fundos imobiliários e ações, tá bom? Mas já tinha ali meus 29 anos de idade, 28 para 29. Então, ele começando com 18, já está começando 10 anos antes de mim. Com os juros compostos, isso vai fazer uma diferença quando ele tiver 28, 29 e 30, que é um absurdo. Então, não tem idade para você começar a investir. Se você tem 18, você já pode começar com o seu nome. Se você tem menos de 18, usa o nome do seu pai, da sua mãe, da sua avó, converse em casa, usa a sua mesada, usa o dinheiro que você, se você tem menos de 18 e é trabalhador, usa o dinheiro que você, não interessa a sua profissão, desde que você venda água, que você faça marketing digital, marketing multinível, não interessa o que você faz. Usa o dinheiro e já começa a fazer as suas aplicações utilizando o nome de algum familiar seu de confiança, tá bom? Não tem idade para começar a investir. Então, isso, muito legal. Tem capital baixo, começa a investir pelo Banco Inter. Melhor coisa do Banco Inter, você consegue fazer tudo aqui na sua mão pelo aplicativo, tá? Um banco digital muito bacana, muito bom do Banco Inter. Não tem taxas, muito ruim do Banco Inter. O primeiro dia você não consegue utilizar o dinheiro e o suporte por telefone, o atendimento é muito demorado. Eu, por exemplo, não consegui. Prós da Nova Futura, para quem tem mais de 5, 10 mil reais, o prós da Genial, prós da Easy Invest. Você tem um suporte telefônico muito rápido, você colocou o dinheiro no mesmo dia, você já consegue utilizar. A execução de ordem é sempre muito rápida. Como eu já falei, isso é muito importante para mim. O suporte é muito bom, você é atendido em menos de um minuto. Porém, o ruim é a cobrança de taxas, tá bom? Não é das piores taxas, como a XP Investimentos, que cobra R$18,90, né? Por cada ação que você compra, é R$6,90, três vezes mais barato, mas tem esse ônus aí da cobrança de taxas. Vamos finalizando por aqui, falei aqui,
O que que eu tava falando? Olha só, me perdi aqui, vamos fechar isso aqui também. Voltamos aqui em Nova Futura. Vamos dar um Ctrl F5 aqui, vamos ver se a gente vai continuar logado. Viram que estava. Vocês viram aí que estava 4.031, está 40.031, está 40.008. Nós alocamos R$ 34.000, tá? E olha só que legal, nós já tivemos uma valorização no primeiro dia aí de 0,7% somado tudo, tá? Vamos clicar aqui, vamos mostrar para vocês tudo que a gente comprou só hoje. Compramos B3 SA3, R$ 2.000, compramos IRDM11, R$ 1.200. Ah, não vou falar um por um, vocês pausam o vídeo aí e dão uma olhada, tá vendo? Mas diversificando tudo entre R$ 1.000 em média nas ações e R$ 1.250 nos fundos imobiliários. Compramos 33 ativos. 33 ativos. Esse é o termo entre fundos imobiliários, entre ações para rentabilidade mensal e ações para dividendos. Investimos aqui um total de R$ 35.000, tá bom? R$ 35.000. E já tivemos aí uma valorização de 0,7%, o que já cobriu todas as nossas taxas, tá? No primeiro dia, todas as nossas taxas já foram cobertas. Então, bababá, que mais? Ah, era o que eu tava falando e perdi duas vezes a linha de raciocínio. Já deixa o seu like aqui para ajudar a gente a continuar produzindo vídeo para o canal. Primeiro vídeo do João Vitor aqui no canal. Gostou? Gostei. Descontraído, né? É. Pensa no menino que tá travado para gravar vídeo. Tá travado demais para gravar vídeo? Não, agora foi. No começo estava bem travado, já tá melhor, já tá indo, já tô me soltando. Viu? Com muita vergonha ainda. Mas olha só, é uma câmera, não morde. Pá! Você dá um tapa nela. Se deu qualquer problema, você trava. Se deu um problema muito grave, você desliga e começa de novo. Enfim, é uma câmera, não tem. É um microfone. Tá aqui o microfone. Tá? É uma câmera e um microfone, não precisa ficar tímido. Você também que tem vontade de gravar, grava aí, mostra para o mundo o seu conteúdo, não guarda isso para você não, tá bom? Tem qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários. No primeiro link aqui na descrição desse vídeo, eu vou deixar o link para o nosso canal de investimento, agora é XGH Investimentos, tudo junto, né? Isso. Então, t.me/XGH Investimentos, tudo junto, eu vou deixar aqui no primeiro link na descrição do vídeo. No segundo link na descrição do vídeo, eu vou deixar o contato da XGH Markets no Telegram, o do suporte é t.me/XGH Markets, é o nosso suporte. Vou deixar aqui também, provavelmente, Não, vou deixar o Instabio, que tem todas as nossas redes sociais lá no Instabio. Ficou com qualquer dúvida? Deixa aqui nos comentários ou pergunta lá para a gente no suporte ou através do chat do grupo, do chat do canal, tá bom? Tem um grupo lá vinculado ao canal, é o XGH Invest Club. Você pode deixar sua dúvida lá, a gente sempre responde. Esse mês nós deixamos lá gratuita a nossa carteira recomendada de ações, nossa carteira recomendada de dividendos e nossa carteira recomendada de fundos, na verdade, a nossa seleção de fundos imobiliários, tá bom? Deixamos tudo isso público. Gostou desse vídeo? Muito! Compartilha ele com seu amigo. Pensa aí quantas pessoas esse vídeo não pode ajudar. Eu sei que ficou um pouco longo, mas é o nosso primeiro vídeo, foi um bate-papo, é o vídeo de compra. Aí você vai ver que qualquer call de abertura de mercado dura mais do que esse vídeo. E aí que a gente acabou batendo um papo e mostrou para você um passo a passo de você, como você utiliza o Home Broker aí pela primeira vez com bastante bom humor. Se inscreve no canal, não esquece disso. Se inscreve aqui no canal e ativa as notificações. Por que você tem que fazer isso? Porque eu não consegui gravar como é que faz a aplicação pelo Banco Inter hoje. Então, no próximo vídeo, eu vou gravar ensinando como é que você utiliza o Home Broker do Banco Inter para comprar ações e fundos imobiliários. Então, se inscreve no canal, ativa as notificações para receber a notificação do próximo vídeo, para no final do mês você ser notificado quando a gente gravar o vídeo explicando qual valorização que teve nas nossas ações, nos nossos fundos, qual que foi o retorno dos dividendos que a gente estava esperando, tá bom? Você vai receber isso aí no final do mês. Tem alguma coisa, João? Quais são suas palavras finais? Não sei o que falar. Então agradece a galera por ter Eu assistido queria até o final, vídeo agradecer longo. vocês por ter assistido até aqui, esse vídeo muito demorado. Queria pedir perdão se alguém viu eu aqui envergonhado, eu mais calado. Eu tenho um pouco de vergonha ainda, eu sou meio tímido,
mas com o passar do tempo vou ficando mais solto. E agora, né, torcer e pelas nossas análises, que vai, a nossa carteira vai ser uma carteira muito boa esse mês. E quem não entrar na nossa carteira, não investir em nenhuma ação da nossa carteira, pode estar perdendo uma valorização muito boa. É isso aí, tá bom? Apesar de um ano muito difícil, tá? Eu também opero no mercado de Forex. Quem me acompanha mais de perto aí sabe. Eu não vou falar, não. Deixa isso para quem é do mercado de Forex. Eu vim numa sequência muito boa desde fevereiro, tá bom? Desde dezembro, numa sequência muito boa de fevereiro, melhor ainda ganhando. Junho e julho foram bem difíceis para mim no mercado de Forex, mas para aqui no mercado de investimentos tem me salvado, tá bom? Tem me salvado aí. Junho e julho foram muito bons. Desde abril já vem bom. Junho e julho foram muito bons. Julho, a gente teve aí 20% de valorização só na nossa carteira de ações recomendadas. E para agosto estamos aí com uma expectativa muito boa de 5% a 15%, é o que a gente espera de valorização. Então, deixa o like, galera. Deixa o like, o vídeo foi muito bacana. Eu sou o Rogério Júnior. Nós vamos ficando por aqui. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa que eu preciso falar com vocês. Não, acho que eu falei tudo com vocês. Amanhã, provavelmente, eu volto aí e gravo um novo vídeo para vocês falando sobre como investir, como utilizar o Home Broker do Banco Inter, como investir através do Banco Inter. Acho que isso é tudo. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu!